ao Mãos e Mentes. O nosso tema hoje é educação. Boa noite, Gustavo Reis. Boa noite, Túlio. Professor Gustavo Reis. Ah, muito obrigado. Matemática assusta. Isso não é uma pergunta, é uma afirmação. Eu imaginei que fosse uma pergunta, mas enfim, se é uma afirmação, então vamos partir Nasceu dessa... Nasceu como uma pergunta, mas virou uma afirmação. Vamos partir dessa premissa. Assusta, Túlio. Assusta e, infelizmente, eu diria que assusta, porque as pessoas têm muita dificuldade em estabelecer vínculos entre os conceitos abstratos e generalistas, digamos assim, da matemática e aquilo que existe no mundo real. Que é para isso que ela serve, para que a gente possa fazer uma leitura adequada do mundo real, dos fenômenos, enfim. Usando ela como ferramenta da física, da química, né, da própria biologia, da história, da literatura, né, por que não dizer? Matemática está em toda parte, mas para muitas pessoas o X e o Y são só duas letras, não significam nada. Muitas vezes a gente, para poder entender por que se trabalha com X e Y, por exemplo, né, título de ilustração, a gente precisa... ter um pouquinho mais de consciência de como traduzir aquilo em fenômenos do dia a dia. E por que se trabalha com X e Y? Cidadão chamado René Descartes, lembra dele? Sim. Cidadão chamado René Descartes. Eu penso, logo existo, é esse? Exatamente, o homem da razão. Cogito, né? Ergo sum. Curiosamente, eu conto essa história para os meus alunos, a gente não tem ideia disso, né? Mas o René, ele criou o sinal de mais e o sinal de menos, como nós os conhecemos. Até hoje a notação é a mesma notação que ele usou. Ele, por algum motivo, foi o primeiro matemático da história a usar as letras X, Y e Z como sinônimo de variáveis, né? E eu brinco com os meus alunos, se a gente sair aqui na rua, na calçada, e perguntar para alguém que está passando, vem cá, me diz o nome de uma variável. A pessoa vai dizer X. O X da questão. O X da questão. E diz o nome de outra, vai dizer Y, né? E a terceira vai ser o Z, e a partir daí, de repente, ele vai dizer M, K, T ou qualquer outra coisa. Né? Mas é fascinante isso, né? Como uma convenção que alguém decidiu, por algum motivo qualquer, né? Virou algo que se adota universalmente na matemática. Né? Mas não tem outra boa razão. Né? São variáveis, é isso? São variáveis. Né? E a variável pode ser o que a gente bem entender. Né? Pode ser uma temperatura, pode não ser... Não pode, geralmente ela quer dizer um numerozinho só que significa a resposta certa e errada. Se fosse o que a gente bem entende, era fácil. Vê, né? A gente fica... E eu, digamos assim, eu compartilho essa dor dos alunos, né? De estarem diante de um sistema linear, por exemplo, né? Que é o que reúne tipo, duas ou três variáveis. Calcular o valor de cada uma das variáveis e não ter nenhuma emoção residual no processo, né? Tipo, tá, eu calculei isso aqui, agora o que, que eu faço? Agora tu tem outro sistema para resolver, né? É isso aí. E tu acaba, digamos, sendo punido pela tua competência, né? Pelo teu talento, né? Tem emoção residual, não? Tem? Dá para buscar, não? Em alguns casos tem, né? Eu sempre encontrei naturalmente essa emoção em muitos alunos meus, né? Eu não diria muitos, né? Vamos dizer um bom punhado de alunos meus. Uns 4, 5, mais ou menos. Né? Tem, digamos assim, essa emoção nativa. Né? O desafio, né? É de conquista, de subir o Everest, de chegar lá, de descobrir. Posso traçar um paralelo até, Túlio. Eu, por exemplo, eu sempre gostei de ler contos. Eu lembro disso muito, tenho essa lembrança bem viva. Eu nunca fui muito inclinado a ler romances e a ler, enfim, né, obras mais extensas. Eu gostava do conto porque o conto tinha início, meio e fim. Sim. E eu conseguia ler numa sentada ali, o conto tinha 6, 8, 10 páginas e eu tinha aquela satisfação de entrar e sair da história rápido. Né? Uhum. E eu sempre gostei de matemática também por causa disso. Para poder entrar no problema, é claro que existem as arapucas, as ciladas, e a gente acaba encontrando alguns problemas e que vão levar mais tempo do que a gente antecipa, né? Também em parte do desafio, mas eu sempre encontrei muita satisfação nessa ideia de começar, de desenvolver e de terminar. E chegando na resposta, disse, ah, que bom, encontrei a resposta. Agora vamos para o próximo. Bom, imagino que nas turmas, nas tuas turmas, tenham alunos com perfis diversos, né? Muitos curtem matemática. Eu vou brincar aqui durante a entrevista, eu vou continuar fazendo aqui o estereótipo do cara que odeia matemática. Nem é tanto assim, mas acho que a entrevista até vai ficar mais divertida, porque na verdade assim, as lembranças não são muito boas nessa área. Aí, uhum. Né? Conseguimos vencer a arrebentação, mas as lembranças não são muito boas. Mas deve ter alunos entusiasmados e alunos, cara, que odeiam matemática. Como se ensina matemática para alguém que odeia matemática? Dá para ensinar, não? Ou é goela abaixo, assim, tipo... Dá para ensinar, Túlio, mas a gente... Assim, os alunos chegam até mim com o ensino médio concluído ou quase, tá? É o perfil de público com que eu trabalho e que, inclusive, procura as minhas aulas online também. Esse público é um público naturalmente heterogêneo, né? Eles vêm de colégios diferentes, alguns vêm da rede pública, outros vêm da rede privada, uns vêm da capital, outros vêm do interior, enfim, outros estados, né? E a gente sabe que existem diferenças formidáveis. Né? A maioria quer passar no vestibular, é isso? Isso. E o vestibular é difícil, para estar procurando, para especializado em matemática, o teu curso é de matemática. É, então, o cara quer medicina, engenharia,
Isso, tá? Para procurar esse tipo de atendimento especializado anual, né, eu te diria que a grande maioria está buscando uma vaga em uma universidade disputada, né, um curso concorrido, né, universidade de renome, no caso aqui, mais especificamente vestibular da UFRGS, né, digamos que é o foco principal, né? Mas no meu caso especificamente, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer um apanhado, e passo 2 meses nas turmas anuais fazendo isso, tenho que fazer um apanhado de toda a matemática básica. Eu volto para o ensino fundamental. Vou falar de coisas agora, agora tu vai ver, agora tu vai ter espasmos de me ouvir falar nessas coisas. Eu falo de MMC, de MDC, de divisibilidade de um número, de tu olhar para um número e saber se ele é divisível por 2, por 3, por 6, por 8, coisas do gênero. Eu vou lá atrás falar de frações, né? O que é uma fração própria, o que é uma fração imprópria, enfim. Estou falando grego, né? Acho que já... Não? Ah, eu tô ali. Tu tá falando ali, ó. Eu tô na mímica, na verdade. Vamos, né? Vamos botar um pouquinho do áudio ali? Vamos ver? Pode ser. Então vamos largar o áudio. 100 centímetros e são 1000 milímetros. Isso é importantíssimo de nós sabermos fazer. De metro para decímetro, de decímetro para centímetro, de centímetro para milímetro, sempre 10 vezes a unidade de medida imediatamente à direita. De quebra, não custa saber que 1 quilômetro representa... 1000 metros, pode não, ser útil também, aulas que estão na internet. Essas são as aulas que estão no canal do YouTube. As aulas online. Tá, então tu voltas, tu vais lá para os primórdios da... Justo, né? Da nesse trecho que vocês escolheram, eu estou falando de grandezas, né? Falando, sim, de conversão de unidades, né? Quer dizer, como converter de metro para decímetro, para milímetro, para, né, para centímetro e assim por diante. Isso sempre cai na prova da UFRGS. Cai. Por incrível que pareça. Isso até que, né? Isso até é fácil. Assim. Olha só, tá vendo? Tem algumas milímetro, questões. Isso aí, se entendendo um pouquinho de... grego, latim e línguas antigas, a gente já consegue. Justamente, né? Os prefixos, né? A gente trabalha até em conjunto com o pessoal da biologia, né? O pessoal da biologia, eu sempre brinco com eles, que biologia, na verdade, é análise combinatória. Tem uma lista de prefixos, uma lista de sufixos, tu começa a combinar eles e cada combinação é uma coisa diferente que tu, sim, tem que saber. É verdade. Né? É lógico que eles ficam brabos comigo, né? Eles dizem que há muito mais além disso, né? Mas, de qualquer forma, a gente tem que fazer esse resgate a título de fundação, para tentar, quer dizer... De certa forma, para o aluno bom, isso é um mal necessário. Né? Ele precisa disso, né? Teoricamente, ele já domina muitas vezes essas habilidades e competências, mas é necessário que ele passe por isso, a título de, enfim, simplesmente retomada, né? do conceito, mas ao mesmo tempo com a compreensão de que há pessoas naquele mesmo conceito que estão aprendendo aquilo. Né? Tem muita gente que chega... Ou porque parou de estudar há muitos anos, acontece também eventualmente de alguém me procurar depois de 10 anos parado. Né? Ah, porque eu sou formado em jornalismo, sou formado em direito e quero agora fazer uma faculdade, muitas vezes absolutamente nada a ver com a sua carreira tradicional. Tem, né, que repassar tudo. E aí tem que voltar tudo, né? E é claro, corrida contra o relógio. Né? E um detalhe curioso que eu quero deixar para depois do intervalo, aí não é tão matemático, tem a ver mais com dinâmica de grupo e comportamentos humanos. Os teus alunos, eu estou aqui, enfim... estimando isso, para usar uma palavra do teu universo. Sim. Devem ser alunos muito bons. São alunos bem preparados, que já chegam focados numa universidade de boa, num curso bom. Mas, diferentemente das outras salas de aula, muitas vezes eles são concorrentes entre si ali. Então, como é que administrar alunos que olham para o lado, assim, às vezes, com uma certa desconfiança? Dá para fazer trabalho em grupo ou um... pode responder depois do intervalo? Posso, claro. Vamos ter intervalo, sempre agradecendo ao Sebrae 40 anos, o negócio é acreditar e Unisinos, somos infinitas possibilidades. Já voltamos. Meus irmãos, de volta, conversando com o professor Gustavo Reis. Professor, nesse intervalo a gente deixou a questão da dinâmica do grupo, né? Alunos de bom nível, buscando vagas em boas universidades. Como funciona a dinâmica dessa turma numa sala de aula? Então, Túlio, assim, uma questão pessoal. Eu optei por trabalhar com, no máximo, 30 alunos em sala de aula. Tá? Eu percebo isso, e percebi durante muitos anos em pré-vestibular, em turmas maiores. Né? As turmas maiores, as pessoas acabam não se conhecendo. Quando tem 100, 150, 200 alunos numa turma. Né? No contexto de 30 alunos e tentando, digamos assim, manter um certo grau familiar, né? Um curso com bastante contato entre professor e aluno, enfim, né? É muito difícil dos alunos manterem uma atitude assim, sob pena de eles acabarem isolados.
do restante do grupo. Né? Isso é parte dos nossos, digamos assim, eu tenho uma lista de 5 palavras-chave que eu gosto de explorar sempre, né, no contexto, enfim, pedagógico de que eu faço parte. Né? São elas conteúdo, organização, tecnologia e as duas últimas, as mais importantes, que são acesso e afetividade. Né? Se não houver acesso, ou seja, se o aluno não tiver a possibilidade de vir conversar comigo, imediatamente, a qualquer momento, sobre matemática... Mas isso dá só em turma pequena, né? Evidente, né? Professor com 1000 alunos no semestre não tem como, né? Não tem como saber o nome do aluno. Sim, né? Responder e-mail de todo mundo, atender celular... É, e às vezes os meus alunos se surpreendem, isso eu faço muita questão de manter isso assim. Tá 24 horas, né? No curso? Não, assim na vida. O cara te liga pro celular, professor, tô aqui estudando... É, 24 horas com restrições, né? Não, mas eu quero dentro do bom senso, né? O cara tá estudando na madruga lá, sei lá, 2 da manhã. É, não, isso eles não acontece, fazem. Acontece, não? Isso eles não fazem. Inclusive no curso nós temos o curso... Isso foi quase um... Não dá ideia. Dentro do bom senso, por favor. Né? Mas é que nós temos, na verdade, na sede do curso, e tem um escritório que eu apelidei carinhosamente de caverna. Né? É a minha caverna. Quando eu estou na caverna, os alunos vão até o curso, conversam com meu pai, que trabalha comigo, inclusive celebridade local. Mas tá, a gente pode falar sobre isso. Né? Teu pai? Meu pai trabalha lá. Quem é o teu pai? Perguntam a ele, cadê o Gustavo? O Gustavo está na caverna. E aí se criou uma mística de que quando o Gustavo está na caverna, não é bom interromper. Isso é ótimo, isso muito é excelente. Né? Porque se eu estiver no curso, não importa o que eu estiver fazendo... Se o professor é visto pelos alunos no ambiente de sala de aula e não está dando aula, ele está vadiando. Isso é incrível. Claro. Né? É, sim. E aí, resolve tá uma dúvida duas para mim, já que tu não está fazendo nada aí mesmo, e de repente... É um soldado de folga no quartel, né? É incrível, né? Essa percepção, tá. Né? Mas ela sabe que é uma coisa bem ancestral, acho que de caça, assim, tu olha, pô, tô precisando, então tu vai e direto, ataca, né? E aí, se de repente tu tem que negar o atendimento por estar envolvido em alguma outra coisa, né? Enfim, pode estar em reunião via internet, pode estar fazendo alguma coisa, né? Já cria um certo constrangimento natural, né? Sim. De certa forma, especialmente em função disso, é o preço que se paga pelo curso ser pequeno e por manter essa janela. É um curso seletivo. E por manter essa janela de acesso sempre aberta, né? O que a gente depois quer falar do teu pai, tu botou a bola picando, vamos chutar. Meus alunos vão comemorar. Celebridade local, fizeste uma série de afirmações assim que instigam a... Então vamos revelar esse grande mistério aí. Não, mas não é mistério nenhum, pelo contrário, né? O meu pai, ele tá comigo desde o início do curso, né? O curso tem 5 anos e nós, enfim, desde a fase de reformas, digamos assim. Né? Ele não vai gostar que eu diga, mas ele tem 72, vai fazer 73 anos agora. Tem que ter orgulho disso. E ele é, o título dele é vice-presidente de gestão, finanças e mate amargo. Né? Então ele está sempre disponível, né, para oferecer um mate, né? Seu Adeodato, famoso seu AD, conhecido, né, seu AD. Internamente como seu AD. Aliás, um beijo para o seu AD, um beijo para a mãezinha Liris também, importante fazer esse registro. Esquece da mãe para tu ver o que acontece. Não, se eu esquecer da mãe, é um problema muito sério. Né? Não faça isso. É, os dois ativos no Facebook, cheios de amigos, né? Amigos, enfim, hoje em dia, amigos... A mãe trabalha junto, jovens, também, adultos, sinal. Não, a mãe em casa. Né, a mãe aposentada. Professora aposentada. Inclusive, lamentou muito quando eu decidi ser professor, como era de se esperar. Pois é. Não, mas hoje ela se orgulha. A gente lê esporadicamente, né? No meu caso, sou especialista em generalidades, leio um pouquinho de cada coisa. O Brasil, quando se mede nível de educação matemática em exatas, toma ferro. Compara com Coreia, compara com quase todo mundo. A gente está lá embaixo. Uhum. Isso tem a ver com o jeito brasileiro de ser? A gente é mais humano na nossa essência e menos exato, ou isso tem a ver com o ensino mesmo, que não consegue ensinar direito as pessoas? Eu acho que é mais questão de ensino, Túlio. A resposta bate pronto. Eu talvez devesse pensar um pouco melhor a respeito disso. Mas basta a gente julgar, por exemplo, a educação precisa de respostas. Né? Vamos falar da campanha, resultados da campanha. Né? Ou dados que, digamos, dão respaldo à campanha. Segundo a campanha, 2% dos egressos do ensino médio querem ser professores. Né? Eu até brinquei na palestra no TEDx Unicinos dizendo, não, 2% é um exagero, eu acho que é bem menos do que isso. Pelo menos esses não chegam até mim, não me procuram. Né? Não lembro, não tenho registro de alguém que tenha me procurado querendo fazer uma licenciatura. Né? Uma faculdade de matemática, de física, de química ou algo do gênero. Né?
Se nós pararmos para pensar ainda em quem são esses alunos, né, naturalmente os alunos, e isso não é nenhuma crítica, nenhum demérito a quem escolhe uma licenciatura, vamos deixar bem claro, mas os alunos que demonstram mais habilidades, né, terem cultivado mais competências ao longo dos ensinos fundamental e médio, normalmente eles são incentivados a seguirem carreiras tradicionais. A serem médicos, a serem, né, advogados, para depois fazer um concurso público, ser um jurista, né, ou a ser um empresário, ou um engenheiro, né, de renome, né, profissões que são mais naturalmente vinculadas a posições de status, né, na sociedade, que tem um reconhecimento mais natural. O que me leva a crer que, enfim, na média, né, as pessoas que procuram licenciaturas, elas podem estar procurando essas carreiras por acharem que não têm condições de passar em um vestibular concorrido de alguma, né, carreira mais identificada, como eu falei. Sim, antes. Não, são vocações irresistíveis, são opções mais lógicas de vida, de oportunidade, até de autoestima, né? Justamente, né? E aí eu fico pensando sempre, né? A gente tem tanta gente talentosa, tanta gente que podia vir a ser professor, ainda que em tempo parcial, né? E com sucesso em vários níveis, né? Tanto no fundamental, quanto no médio, quanto até mesmo no superior, e que acaba descartando essa possibilidade em função, é claro, do envolvimento com a sua atividade profissional, né? Mas, de certa forma, eu sempre fiz essa leitura, Túlio, talvez tu concorde dentro do meio da comunicação social, né? Eu comparo a atividade do professor a uma atividade artística, muitas vezes, né? Qualquer um de nós pode fazer um curso de teatro. Nem todos nós seremos bons atores. Né? Qualquer um de nós pode fazer um curso de culinária, né? E nem todos nós seremos bons cozinheiros, ou nos tornaremos chefes de cozinha. Né? São coisas que exigem, de certa forma, um talento, uma vocação natural. E o que eu gostaria de ver, de certa forma, no futuro, é esses talentos naturais que eu percebo, por exemplo, entre os meus alunos, sendo incentivados a compartilhar o seu conhecimento. É, né? Que uma coisa é conhecer, outra coisa é transmitir conhecimento. Totalmente diferente. É completamente diferente. Totalmente. Tem gente que sabe muito, mas que não consegue transmitir. Tem gente que transmite até sem saber tanto, tem essa habilidade de transmitir. É, Túlio, talvez tu sinta isso em relação à tua profissão. Eu não quero parecer presunçoso no que eu vou dizer. Mas eu sempre digo assim, nas minhas avaliações endógenas, digamos, né, para usar um termo também. Né, solilóquios. Eu me sinto um professor. Eu estou professor de matemática, mas se eu não fosse professor de matemática, eu encontraria algo para dar aula. Obrigatoriamente, eu precisaria encontrar algo para dar aula. Eu sinto que é uma questão meio missionária. Isso eu queria te perguntar para depois do intervalo. Sim. Dizer, o que te gratifica nisso tudo? A gente até agora publiquei no fim de semana, no Informe Especial em Zero Hora, uma pesquisa feita pela Segmento, perguntando o seguinte, feita em Porto Alegre, o que deve se mudar para melhorar a educação? Uhum. Aí deu lá os resultados. E salário, eu dei três opções. Salário de professor ficou em último lugar, ficou no terceiro. Uhum. Primeiro deu a questão de tecnologia, investimento em sala de aula, né? Investir na estrutura física da sala de aula, em tecnologia, em pedagogia, em resumo. Em segundo lugar deu, qual era a segunda questão? Era, que na verdade isso vem de casa, que a base vem de casa. Uhum. Em terceiro lugar, salário de professor. E eu queria ver na tua equação o que que te gratifica, onde é que tu busca o pagamento, né, entre aspas, para essa tua necessidade de dar aula. Vamos deixar para depois do intervalo? Para depois do intervalo. Vamos e já voltamos. Professor Gustavo Reis, professor de matemática, 38 anos, apaixonado por números, mas mais do que isso, apaixonado pelo seu trabalho, pela sua vocação. E antes do intervalo eu te perguntei, onde é que vem o pagamento dessa tua vocação irresistível de dar aulas? Pagamento, Túlio, ele vem de dois componentes, tá? Dois elementos, bem, bem nítidos assim. Primeiro, o pagamento é o brilho no olho. É o brilho no olho. É conseguir transmitir para alguém algum conceito que esse alguém tinha uma enorme resistência para aprender. Brilho no olho do teu aluno, cliente. Do aluno. É o momento aquele... Esse momento é o momento mais espetacular. Chega a dar uma olhada, cara, mas meu Deus. Esse é o momento que eu tenho vontade de levantar da cadeira e comemorar o gol, né? E vai para Goethe. E vou correndo, né? Para só alegria. E o segundo momento é o momento gratidão. Né? Aí tu vai dizer, não é a mesma coisa. Eu digo, não, gratidão é gratidão pelo objetivo conquistado. E mesmo na hipótese do objetivo não ser conquistado, falando especificamente de vestibular, a gratidão pelo trabalho bem realizado. Né? É quando o aluno volta e te diz, pô,
queria te agradecer, foi muito legal, aprendi muito, né? Mesmo quando não atingiu o objetivo, né? Eles costumam ser gratos. E a gente se alimenta disso, a gente se alimenta dessa gratidão. É isso que faz a gente querer ajudar cada vez mais. Cada vez mais pessoas. Só quero dar uma explicação suplementar aqui para não ser mal entendido. É o que eu penso. Eu jamais disse e não acho que remuneração de professor seja algo irrelevante. Ao contrário, uhum. O professor tem que ser muito bem pago, muito melhor do que é hoje. A única coisa que eu digo, é uma opinião minha, né, é de que isso não vai resolver o problema da educação. Sim. Não é isso que resolve o problema da educação. Isso é um componente, o professor tem que ser valorizado. E aqui no Estado a gente caiu numa armadilha. Quando se fala em educação aqui, parece que o único ponto a ser tratado, o debate, está reduzido ao salário de professor. E eu acho que ele tinha que ser um pouco mais amplo, até para a gente poder chegar nesse ponto. Então, só queria fazer essa observação, uhum. Para que os, espero, né, milhares de professores que estejam nos assistindo, não fiquem pensando que eu acho o que eu não acho. Só para fazer essa observação. Mas eu quero, dentro disso, já te fazer a pergunta. Uhum. Imagino que hoje, e aplaudo isso, saúdo, a tua remuneração como professor, ela é maior do que a remuneração média. Uhum. Quem nasceu primeiro, o ovo ou a galinha? Tu ganhas bem porque é um bom professor ou é um bom professor porque ganha bem? Túlio, isso é uma questão de tentar fazer tentar buscar o seu espaço, né? Eu entendo e sou solidário com as reivindicações dos professores, assim como tu manifestou agora. Acho que professores são ridiculamente mal remunerados, na hipótese, especialmente na hipótese de trabalharem para o Estado. E quando eu falo Estado, não estou falando em nível local, falando Estado, sim, poder municipal, poder, né, estadual, federal, né, em todas as esferas. Professores não são tão bem remunerados quanto deveriam, né? Agora, por outro lado, a gente começa a criar parâmetros de comparação que não são muito realistas, né? Por exemplo, a gente quer comparar a realidade do Brasil com a da Finlândia, quer comparar a realidade do Brasil com a da Coreia do Sul, né? Que há 50 ou 60 anos tinha uma realidade semelhante à do Brasil, mas levou todos esses anos para chegar no patamar em que estão, né? Se divulga que na Coreia os professores são magnificamente remunerados e são alguns do ensino online, inclusive em preparação para exames nacionais semelhantes ao do Enem. E se alardeia também que na Finlândia os melhores alunos são incentivados a serem professores, né? Mas até que ponto a gente não está vendo aí também manifestações culturais que vão de encontro àquilo que nós estávamos conversando no bloco anterior, né? De que aqui os bons alunos são incentivados a serem médicos, advogados, engenheiros, né? E lá eles são incentivados a serem professores também porque a remuneração vai ser compatível. Agora, né? Se tu perguntares, e eu já li sobre isso, uhum. já entrevistei aqui no programa gente que foi para a Coreia, que conhece essa realidade, uhum. quando tu perguntar para um professor coreano, né, isso que eu te perguntei, ele uhum. vai falar, em primeiro lugar, eu estou reduzindo aqui, sim. em status. Sim. Status no sentido mais amplo, é o reconhecimento da sociedade, uhum. né, a quase veneração ao trabalho do professor, o respeito dos alunos, das famílias, o professor na sociedade coreana tem um status, um reconhecimento diferenciado, que também passa pelo salário, mas não passa só pelo salário. Sim. Passa por uma série de outros pontos que são culturais, que é o que aqui, normalmente, a gente desperta ceticismo quando revela a opção por ser professor. Né? As pessoas, elas querem entender. Tá, me explica melhor como é essa história. Né? O que te levou a decidir como ser assim, professor? Como se fosse culpado, né? de tá fazendo aquela escolha. Né? Independente de, eventualmente, se tornar um pesquisador respeitado, né? um professor em tempo parcial, digamos assim, mas que também desenvolva pesquisa acadêmica de vanguarda ou algo do gênero. Né? É complicado. Né? E o professor tem que ter, qualquer ser humano, qualquer cidadão tem que ter, mas o professor, de forma especial, acesso à cultura, acesso à aula. O professor tem que chegar na sala de aula arejado, tem que ter... Uhum. comprado livros, tem que ter visto filmes, tem que ter viajado nas férias, tem que ter uma vida familiar estruturada, né? O professor tem que ter isso. Então, imagina nós, né, dando aula para jovens que nasceram com a internet. Que nasceram com a internet já universal, onipresente, né? Que, enfim, tinham 5 anos de idade em 2002, sim. ou 2001, né? Parece lugar comum que eu vou falar, mas o cérebro desses alunos funciona de maneira muito diferente da nossa. Né? O span de atenção deles, né? O intervalo médio de atenção deles está encurtando cada vez mais. Né? E nós temos professores analógicos dando aula para uma geração digital. Como é que tu resolves esse negócio aí? Como é que tu... Eu tento me digitalizar. Digitalizar? Eu tento me digitalizar bastante. Como é que alguém se digitaliza? A gente se digitaliza tentando levar um pouco da aula para dentro de casa, por intermédio das aulas online, como a gente comentou. Né? Essas aulas online, elas têm um aspecto muito interessante, que é o aspecto de trazer o pai do aluno para o lado do aluno.
Muitas vezes os alunos me relatam que os pais sentam ao lado deles para assistir as aulas online, né? O que eu acho fantástico, né? Porque de repente o cidadão está lá, tem seus 40, 50 anos, sei lá, e está querendo participar, né, daquele contexto, e não tem como. Não tem como eu acomodar ele numa sala de aula para 30 alunos, né? Eventualmente até tem pai, tem mãe que aparece lá, a gente puxa uma cadeira e diz, não, senta aí para assistir. Isso, né? De vez em quando acontece, é raro, mas acontece, né? E aí eu digo, não, fica aí tomando chimarrãozinho, aproveita já, estuda o logaritmo de novo, né? Estuda a geometria e tal, né? E isso é algo que se revelou muito interessante, essa ideia de abrir uma janela, né, de aprendizado que possa ser, de fato, universal. O aluno acessa pelo iPad, o aluno acessa pelo smartphone, né, e de certa forma mostra que os dois contextos podem residir ou podem coexistir, né, e que isso é o mais importante. Eu vejo muito isso, Túlio, até... conforme tu revelou nos resultados dessa pesquisa, foi a pesquisa... Pesquisa feita pela Segmento. Pela Segmento, publiquei, né, no Informe Especial, fim de semana, não sei se passado ou retrasado. Mas eu te confesso que eu acho curioso quando essas pesquisas revelam tecnologia em sala de aula como, como o primeiro, digamos assim, o primeiro requisito da aula do futuro, enfim, da aula eficiente. Tá? Eu sou meio que um purista nisso, né, em função daquilo que eu te comentei sobre a manifestação artística. Sim. Que eu considero do magistério, né? Todos nós lembramos dos nossos bons professores. Ah, claro. Todos nós. Dos nossos bons professores de quadro negro e giz. Né? É verdade. E que aquele arrepio nos dentes. Pensou alguém, né? E quando a gente fala isso, a gente normalmente pensa em alguém, né? E esses professores, eles davam aula em um contexto totalmente analógico. Né? Não é tinha verdade. Multimídia, não tinha slide, não tinha internet, não tinha fórum, Facebook para conversar com os alunos, não tinha compartilhamento de documento, não tinha nada disso. Mimeógrafo e depois xerox e olha lá. Então eu fico pensando, será que colocar um tablet na mão de cada aluno, na mão de cada professor, vai fazer com que nós tenhamos professores melhores, alunos mais dedicados? Isso é ferramenta. Pode haver uma correlação positiva. É. Mas sabe que eu faço uma leitura, né? eu entendo o que você está dizendo e sou solidário, mas eu faço uma leitura um pouquinho diferente. É que essa palavra tecnologia, na verdade, ela esconde uma série de subconceitos. Que eu acho que quando falam em tecnologia na sala de aula, estão falando exatamente nisso, em modernização, inclusive didática. Não necessariamente computador e tablet, mas na evolução do processo didático, em colocar técnicas diferentes, algo que possa manter o aluno interessado, né, modernizar aquela aula antiga, tradicional, dispositiva, linear. Não sei se eu estou sendo muito generoso com a pesquisa, mas eu faço um pouco dessa leitura. É, mas de novo, talvez técnica e tecnologia sejam conceitos que a gente tem que conduzir paralelamente. Quando eu ouço tecnologia, eu ouço... Tu que enche de computador na sala de aula. Né? E não necessariamente... Se não tiver o condutor ali, o cara para mediar isso tudo e para indicar caminhos, realmente, botar um tablet ali não vai adiantar nada. Aquilo que a gente comentou, ter a melhor e mais robusta cozinha do mundo não vai fazer o melhor cozinheiro. Né? O melhor cozinheiro. Tem que ter técnico, o melhor confeiteiro, digamos assim. Mas só para fazer jus à pesquisa, na verdade esses três itens são itens fechados, não havia outras opções. Sim. Era investimento em tecnologia e na melhora das condições das escolas como um todo, né? Depois tinha a questão do salário do professor e tinha a questão da base da família, era só da isso. Base familiar. Era fechado, então pode ser que a pesquisa até, por uma falha minha, que foi quem propôs a pesquisa, tenha falhado nisso. Sim. Não colocar mais uma, duas alternativas. Eu incluiria pelo menos uma quarta opção, que seria o papel da escola, propriamente dita, como organização e não de maneira vinculada à tecnologia. Né? Sim. Porque me parece meio desequilibrado, ou se atribui responsabilidade à família, à base, né? Ou se atribui a, digamos, responsabilidade de sucesso sobre o componente tecnológico da escola. Tá e certo. Aí eu fiquei com a impressão que talvez tivesse faltando. Falando sobre isso, vamos aprofundar um pouquinho essa questão de participação de família no processo de educação? Vamos? Sem dúvida. Vamos fazer depois do intervalo? Pode ser, tamo aí. Já voltamos. Mãos e Mentes recebe o professor Gustavo Reis, que dizia agora, vou entregar, que só faltaram dois chopes na nossa conversa. Papo de mesa de bar, né? E olha, e é isso isso é o sonho da minha vida. O meu sonho é esse, é conseguir fazer uma entrevista que pareça um papo de bar e com a profundidade de um papo de bar. Faço questão de ser o primeiro convidado que fique registrado. Só que não dá pra fazer com chope aqui, porque, por exemplo, eu tenho que sair daqui e dirigir. Mas fazemos em loco, não tem problema. Equipe de externa. Vamos contratar uma van pra levar o povo em casa depois da entrevista. Que beleza. Vamos a uma frase dita por ti, não? Vamos lá. Escrita, não sei se chegou a ser dita. Vamos lá. Inovar na educação é o somatório da generosidade, da gratidão e da inspiração. Fale mais sobre isso.
Por favor. Foi dito, não foi escrito. Foi dito. Né? Foi dito na minha palestra do TEDx Unicinos, que foi agora em novembro, né, Túlio? Aliás, Unicinos, patrocinador aqui. Nossa parceira aqui. Do programa. Muita honra. E foi um momento muito fantástico da minha vida, em função de eu ser um consumidor, digamos assim, um espectador assíduo de palestras do TEDx. Né? Quando veio o convite, eu fiquei meio aéreo, né, durante algum tempo. Eu disse, nossa, né, é bom fazer uma coisa boa. Né, vamos caprichar. Porque normalmente não se tem uma segunda chance, a menos que a primeira, né, tenha sido... Então eu tentei, por intermédio disso, traduzir em um pequeno somatório, de novo puxando um pouco para o lado da matemática, né? Aquilo que eu considero como inovação na educação. Conforme a gente vinha dizendo, as pessoas falam que inovação na educação é colocar internet em todas as aulas, é o tablet, é não sei o quê, e esquecem que, essencialmente, o trabalho de educação é um trabalho artesanal, quando ele, na maioria das vezes, em que ele é bem sucedido. Tá? Há quem pense o contrário, que existem soluções de massa e com escala, e que, aliás, é justamente disso que o Brasil precisa. Mas o que eu percebo... Acho que num nível sim, né? Sim. Tem uma parte que sim, outra parte que não. É, mas o que eu percebo em nível de resultado tangível mesmo, né, que a gente pode aferir, é que quando o trabalho é artesanal, tipo, né, lado a lado, né, olho no olho, os resultados, eles tendem a ser bem mais robustos, né? Então, eu tentei traduzir nisso, né? Primeira coisa, generosidade, né? Não tem como a gente ser um bom professor sem ser completamente generoso, né? A gente lembra também, e aí como eu sugeri que tu lembrasse de bons professores, né? Talvez tu lembre de professores que te davam a impressão de estar escondendo um pouco o jogo, né? Tipo, tem professor que está me ensinando só até aqui, daqui para frente ele não está indo, ele está segurando. Professor que não era comprometido, né, com o que estava fazendo. Hoje a gente enxerga muito claramente. Ou ele ensina só os bruxos, né? Só os amigos, ele ensina um pouquinho mais e tal. E isso é uma coisa que o aluno percebe, né? Então, essa questão da generosidade é uma questão que eu percebo, no meu caso, muito fortemente associada aos bons professores de que eu lembro, né? E que eu faço questão, de certa forma, de manter sempre viva na minha atividade profissional. E generosidade, né, às vezes... é cobrar, é te empurrar para onde tu não quer, te tirar da zona de conforto. Não sem é dúvida. Só acolher tudo, é só agora tu vai e faz. E não só negar a informação, especialmente diante de alguém que está comprometido em aprender. Porque tem que ser parceria, né? Não pode ser unilateral, né? Tipo, eu vou derramar matéria, vou despejar matéria, um contêiner de matéria em cima de ti, né? E a gente vai resolver o teu problema ao natural, né? Exige uma boa dose de esforço do outro lado, né? Essa generosidade, como eu disse, ela motiva a gratidão do aluno, né? E como eu te disse, é uma das duas coisas que me alimenta pessoalmente, né? O aluno vir te agradecer, né? Mostrar, ser explícito ao indicar que tu conseguiu fazer a diferença naquele processo de ensino-aprendizado. E normalmente, quando as pessoas testemunham isso, e hoje em dia é muito fácil, por causa das redes sociais, muitas vezes, né, a manifestação de gratidão é aberta, né? A pessoa vem até o mural no Facebook ou, né, usa o Twitter para dizer, pá, que legal a aula que, né, o professor Gustavo deu via internet, ou queria agradecer, passei no vestibular, né, e o Gustavo me ajudou, fez a diferença. Isso acaba inspirando outras pessoas a serem generosas e gratas para participar desse núcleo, né? Que é uma coisa muito bacana, é uma coisa que deixa a gente feliz mesmo. A gente chega no final do dia e lembra, pô, meu dia hoje foi bacana porque o fulano, o cicrano, o beltrano me agradeceram, ou enfim, né? Ou porque eu consegui explicar para aquele outro aluno algo que ele, durante o ano inteiro, manifestou que não estava entendendo e algo do gênero, né? E esse tripé, digamos assim, da generosidade, da gratidão e da inspiração é o que eu percebo como realmente, digamos assim, a mola propulsora da inovação na educação. É legal usar a tecnologia? É, desde que ela sirva, digamos assim, para a fazer com que os professores se tornem mais generosos, com que os alunos sejam gratos e expressem a sua gratidão, e com que as pessoas que testemunham isso, de modo geral, se inspirem, né, e criem novos núcleos. Bom, nos últimos 30 segundos da entrevista, falha minha, não, fiz imagina. A pergunta e não deixei tempo para responder a questão da família, mas só para não ficar no ar. Resumidamente, assim, a importância da participação na família, enquanto eu mostro a camiseta que eu ganhei. Camiseta de guerrilha. Mostra aqui, é. Então vamos lá. É verdade. Questão da família, Túlio, fundamental, e eu sei que há muitos pais e mães me assistindo agora. Nós fazemos questão, inclusive, uma vez por ano, de organizar uma reunião de pais, né? Que é uma coisa que os pais sempre destacam como algo importante, porque muitas vezes o aluno já terminou o ensino médio, mas ainda não está no ensino superior, então ele está naquele limbo educacional, digamos assim, né? Que é, inclusive,
brinco com eles, poderia permitir que eles fossem classificados como desempregados. Isso é verdade. Né? Se for parar para pensar, no censo do IBGE chega lá, tem que responder alguma coisa. Nem outra. Não é estudante do ensino médio, nem do superior, né? Mas é fundamental, é absolutamente importante os pais se mostrarem engajados, não necessariamente intrusivos, né? Não exagerar, mas se mostrarem presentes e comprometidos com aquele processo. É uma fase muito difícil da vida, né? Essa fase de transição do médio para o superior. E que está acontecendo cada vez mais cedo. Né? Os alunos hoje em dia, com 15, 16 anos, eles são obrigados, entre aspas, a escolher uma carreira que eles vão, né, teoricamente, pelo menos durante algum tempo, acreditar que é uma carreira para a vida inteira. Né? E a gente sabe que não, as coisas mudam, né? E que bom que mudam, eventualmente a pessoa pode escolher seguir. Professor do coração. Gustavo Reis, obrigado pela entrevista ao Mãos e Mentes. Sorte e sucesso sempre. Eu que agradeço. Muito obrigado. Obrigado pela aula. Foi um prazer enorme. Falou em gratidão, obrigado pela aula. Imagina. Para conferir os assuntos tratados no programa, é só acessar o nosso site tvcom.com.br e a nossa fanpage no Face, facebook.com/mãos e mentes. O programa está terminando. Domingo tem mais Mãos e Mentes a partir das 11 da noite. Bom fim de semana e até lá.